O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, amigos internautas, bom dia. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quinta-feira, 21 de outubro, nós estamos recebendo, com muito prazer, o professor do Instituto de Química de São Carlos, da Universidade de São Paulo, Stanislau Bogos Júnior. Bom dia, professor Stanislau, é um prazer recebê-lo aqui no Jornal em Foque, manhã de notícias. Bom dia, Francisco. Bom dia a todos os ouvintes da Band News TV. É um prazer estar aqui podendo conversar um pouquinho com vocês, certo? É uma satisfação imensa e espero que a gente consiga conversar um pouco e falar um pouquinho das coisas que a gente tem feito, tem realizado na forma de pesquisa, no, na maneira de levar o conhecimento um pouquinho da universidade para a sociedade também. Muito bem, professor Stanislau Bogos. Eu queria chamar agora o colega jornalista Fernando de Maria, que está aqui nos estúdios da BOC News TV e que participa também da entrevista e vai nos trazer agora as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também ao professor e a você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais nesse programa nesta quinta-feira, do bocnews.com, nosso site, também nas redes sociais, no Facebook, no YouTube, youtube.com/bocnewstv, no nosso Twitter e na rádio BocNews. Estamos aí disponíveis não só no nosso site, mas também no MyTurner e também no próprio aplicativo que você pode baixar no Google Play Store. Vamos aos destaques. Vacina da Pfizer funciona melhor com intervalo de 8 semanas do que 21 dias, indicam estudos. CPI da Covid deve incluir novos pedidos de punição e mais referências em relatório final. Rua Campos Melo passará por interrupções e preocupam comerciantes. Santos antecipa para 21 dias doses da Pfizer para adultos. Começa as festividades em homenagem a São Judas Tadeu, o santo das causas impossíveis. Flamengo e Atlético Paranaense empatam e Atlético Mineiro goleia o Fortaleza nas semifinais da Copa do Brasil. Agora, como é que está a situação das estradas neste momento? Operação 5x3, descida para o litoral, está subida para São Paulo, está fechada a Anchieta na subida a São Paulo, então a única opção é a rodovia dos imigrantes para quem vai para a capital ou a Grande São Paulo. Operação então 5x3, quilômetro 20 da Anchieta, tem paralisação na descida ao litoral. Tempo, de certa forma, bom no sistema Anchieta Imigrantes. Agora, sobre balsas, vamos ver como é que está a situação das balsas nesse momento. Pequena melhora, 25 minutos de espera em ambos os sentidos, Santos e Guarujá. 25 minutos de espera na travessia de balsas, com 7 embarcações operando neste momento. Santos Vicente Carvalho tem 20 minutos de espera para os pedestres em ambos os sentidos. Vamos ver agora como está a situação na Santos Mapeada. Aqui as ruas de Santos, nesse momento, como é que está? Não chove, né? Choveu pela manhã, sol tímido, mas aí a perspectiva de um pouco de melhora, mas, obviamente, há risco de chuva novamente, que aí o Celso Verniz vai entrar em mais detalhes logo mais, Chico. Muito bem, Fernando, muito obrigado aí pelas informações, pelas notícias de hoje. Eu gostaria de começar essa entrevista, essa conversa com o professor Stanislau Bogos Júnior, do Instituto de Química de São Carlos, da Universidade de São Paulo, falando sobre cerveja. E eu digo isso porque o Instituto de Química de São Carlos desenvolve estudos e pesquisas com relação à cerveja, de que maneira ela contribui para o avanço da ciência. Esse trabalho é coordenado pelo professor Stanislau Bogos, que é o nosso entrevistado de hoje. Eu gostaria de iniciar essa entrevista, então, professor, falando a respeito do... Se o senhor nos desse um panorama aos nossos amigos internautas da importância da cerveja
para o avanço da ciência e dessas pesquisas que o Instituto vem desenvolvendo. Muito obrigado pela sua presença, professor Stanislau Bogos. Bom dia, Francisco. Bom dia, Fernando. Um prazer imenso poder estar aqui. Muito bom dia a todos os ouvintes da Bot News. Bom, quando a gente fala em cerveja, né, e como que a cerveja contribuiu para o avanço da sociedade, a gente tem uma série de episódios que aconteceram ao longo do desenvolvimento, vamos dizer assim, da humanidade, e que estão relacionados de maneira direta ou indireta à cerveja. Então, para contextualizar um pouco, né, a gente pode citar uma invenção que é muito importante até os nossos dias de hoje, que é o processo de pasteurização. Sim. O processo de pasteurização, ele é um processo utilizado na indústria de alimentos, para sucos, para leite, para mesmo para cerveja, para bebidas. Né? É um processo que você aquece o alimento a uma determinada temperatura por um determinado período de tempo, né? Usualmente acima de 60 graus, aí o tempo varia, depende da temperatura que você vai usar, e depois você baixa bruscamente essa temperatura. Né? Com isso você elimina micro-organismos que estão ali presentes no alimento e consegue fornecer alimentos, vamos dizer assim, seguros, que Sim. a pessoa que vai ingerir aquele suco, aquele leite, aquela bebida não vai adoecer. Como que surgiu isso? Isso surgiu da seguinte maneira. Havia um pesquisador, que o nome dele é bastante conhecido, que é Louis Pasteur. Né? Sim. E Louis Pasteur, ele era professor, né, no ano de 1864, ele foi procurado por um aluno dele, né, e esse aluno produzia, né, na família dele eles produziam uma bebida alcoólica, né, um tipo de cerveja, uma bebida fermentada, e eles notavam que essa bebida volta e meia azedava, ficava com um gosto azedo. Né? Uhum. E aí ele perguntou para o professor dele lá, escuta, professor, o que será que acontece? Né? E naquela época, uma das grandes invenções que se tinha era o microscópio. Né? Sim. Então Pasteur decidiu estudar, investigar, né, o que acontecia com aquela bebida. E aí, usando o microscópio, ele descobriu que havia micro-organismos, né, depois foram identificados como bactérias láticas, né, que eram capazes de consumir o álcool e converter o álcool em ácido lático, né, produzindo, então, esse gosto azedo para a cerveja. Né? Sim. E aí Pasteur, não contente em descobrir o motivo, né, pelo qual isso aconteceu, né, pelo qual esse fenômeno acontecia, ainda propôs um processo, que acabou recebendo o nome, né, de pasteurização, para eliminar esses micro-organismos. Né? Puxa vida. O interessante aí é o seguinte, esse surgimento, né, dessa informação nova, levou o quê? Levou a que pessoas de outras áreas, então, por exemplo, o pessoal da área da saúde, começou a pensar, poxa, então, se tem um organismo, um microscópio, que eu não enxergo a olho nu, né, que está contaminando a cerveja e está deixando a cerveja azeda, quem sabe existem micro-organismos que podem atacar o organismo de pessoas, de animais, Sim. e também causar algum tipo de doença. Né? Claro, claro. E a partir daí, surgiram os conceitos de teoria dos germes das doenças, né? E isso levou ao desenvolvimento de processos de asepsia em instrumentos cirúrgicos. E assim, indiretamente, isso acaba levando, né, muitos Sim. anos depois, ao surgimento da penicilina, lá descoberta por Alexandre Fleming. Claro, então, claro. Se não tivesse descoberto os micro-organismos da cerveja. O aluno do professor Pasteur, veja como evolui. Que coisa realmente muito interessante, viu, professor? Toda essa contextualização, essa história. Importantíssima. Está aí até para o antibiótico, né? Chegando ao antibiótico. Quem diria, né? Que a cerveja levando ao antibiótico. De fato, é fantástico. Muito bom. Exato. Continue, professor, continue. Você quer acrescentar alguma coisa ou não? A gente tem tantas perguntas aí. Tem vários exemplos que a gente pode dar de como que a cerveja contribuiu, né, para o avanço da humanidade, mas a gente pode também fazer um bate-papo. Claro, claro. Se quiserem perguntar alguma coisa, por favor, fique à vontade. Veja, eu só queria colocar ao senhor um tema agora mais atual e preocupante, que foi aquele episódio triste, lamentável, que ocorreu no Brasil, em Minas Gerais,
com relação à cerveja artesanal, uma determinada marca, enfim. Até porque hoje existe muita cerveja artesanal, muitas marcas no Brasil. E eu acho que aquele episódio de Belo Horizonte despertou uma preocupação geral, ou seja, as pessoas começam a querer investigar a origem, se de fato a procedência é boa, se aquela bebida é segura ou não. Como é que as pessoas, os consumidores, devem agir em relação às cervejas artesanais, professor Stangeló? Perfeito. Só acrescentando alguns números, né? Isso é uma situação bem interessante que você comentou, Francisco, que é o seguinte. No ano de 2015, são dados do Anuário da Cerveja, que você pode encontrar facilmente na internet, através da Associação, da Associação Brasileira de Produtores de Cerveja, né? Sim. Então, o pessoal, se você puxa, né, os dados, né, de registros de empresas no Ministério da Agricultura, em 2015 nós tínhamos 332 cervejarias no país. Tá? Uhum. Hoje nós temos 1.300, hoje não, é dados de 2020, nós temos 1.383 cervejarias registradas no país. Então, um número assim, muito expressivo de crescimento de novas empresas, de novas cervejarias registradas. Sim. Tá? Então, assim, a dúvida, né, a pergunta que fica, né, ao mesmo tempo que é um setor que está em franca expansão no país, né, a gente sempre tem que se preocupar com o seguinte, com o consumo de bebidas que tem o seu registro no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, tem um registro no mapa, né, isso... vai te dar uma segurança maior de que aquela bebida que está sendo produzida, que está sendo comercializada, tem o registro, tem o responsável técnico, né, que é responsável pela cervejaria, e, enfim, não é uma bebida clandestina, vamos dizer assim, né? Então, sim, vai evitar que você possa estar ingerindo um produto aí que foi produzido em condições que não eram adequadas, etc. e tal. Muito bem. Então, as pessoas têm que recorrer e consultar ao Ministério os dados para verificar a procedência e se, de fato, a cerveja pode ser consumida ou não. Fernando de Maria. Isso. Professor, dentro daqui o Chico perguntou, ainda, obviamente, existiu muita polêmica em relação a esse episódio, mas, assim, quais assim, os riscos que existem, aí pelo aspecto químico, né? Quais os riscos que existem, por exemplo, da produção de uma cerveja ou de outro produto, obviamente, trazer problemas para as pessoas no aspecto químico? Você, olha, não foi levado em consideração tais fatores. Quais são os riscos que podem ter na questão do alimento em si? E pegando esse gancho, obviamente, da cerveja, que ganhou repercussão nacional e internacional. Tá, vamos lá. Primeiro, né, quando sempre que a gente fala de bebidas alcoólicas, vale a pena a gente reforçar, né, bebida alcoólica no Brasil, segundo a legislação nacional, só pode ser comercializado por pessoas que têm mais de 18 anos. Uhum, você deve evitar o uso abusivo de bebida alcoólica. Né? Não há problema em você, desde que você tenha um voz de boa saúde, vamos dizer assim, de você consumir um copo de cerveja, um copinho de chope, né? O problema está quando a pessoa ultrapassa aquele limite e se embriaga. Claro. Né? Aí você tem uma série de consequências com qualquer tipo de bebida alcoólica. Tá? Então, isso seria, vamos dizer assim, um principal fator que deveria ser considerado quando você fala em consumo não apenas de cerveja, mas de qualquer tipo de bebida alcoólica. No caso desse episódio que a gente está comentando, o que foi que aconteceu? Houve um vazamento, né, de uma substância que era utilizada como um sistema de refrigeração, né, dentro da cervejaria e que acabou vazando do sistema de refrigeração para dentro da bebida. Uhum. E isso acabou gerando problemas de saúde, porque essa substância que é usada para refrigerar a bebida dentro da indústria, que era o dietilenoglicol, né, ele não pode ser consumido. Ele é uma substância que ele não tem cheiro, não tem gosto, ele não vai alterar sensorialmente a bebida de modo que você perceba que tem alguma coisa errada aqui. Né? Você consegue detectar a presença dessa substância se fizer análises químicas. Né? Na bebida aí você consegue detectar, mas a olho nu, o consumidor em casa não vai conseguir detectar. Né? Então foi, vamos dizer assim, um acidente que teve dentro de um vazamento, né? E isso acabou contaminando a bebida, que acabou gerando
uma série de problemas para as pessoas que consumiram esse tipo de produto. Né? Isso pode acontecer com qualquer marca, com qualquer, seja uma marca assim, famosa, seja uma multinacional ou mesmo uma cervejaria artesanal, pode acontecer em qualquer situação, professor? Isso é uma coisa um pouco complicada de você dizer. Normalmente, quando você tem empresas maiores ou empresas, eu acho que o mais importante, né, como a gente sempre enfatiza isso, é o fator humano, você ter um bom responsável técnico para fazer o controle do processo, né? Normalmente, empresas grandes, elas têm todo um sistema de controle de qualidade que minimiza bastante isso. Tá. Né? O problema é quando você tem, às vezes, empresas clandestinas. Clandestina, fundo de quintal, né? Uma cervejaria de fundo de quintal, para falar para português, claro. Né? Isso, exato. Ou então uma cervejaria pequena que não fez o investimento correto nos equipamentos com qualidade suficiente para evitar corrosões, claro, que poderiam gerar esse tipo de problema, né? Então, sem dúvida. Isso que eu acho que seria o ponto, né? Principalmente claro, o fator humano, né? Ter um responsável técnico ali que está controlando o processo e evitando problemas desse tipo. E professor Stanislau, isso se acentua muito quando nós verificamos esse dado que o senhor nos trouxe de 1.380 cervejarias no Brasil hoje em dia, um acréscimo substancial. Registradas, sim. O que não garante, o registro não garante, evidentemente, o controle de qualidade, a eficiência, enfim, é complicado. Então é preciso tomar realmente muito cuidado com essa questão, quem gosta de tomar cerveja e tal, toma cuidado, né, Fernando? Exatamente. E, professor, dentro dessa linha também, isso não vale só para cerveja, mas para outros também, outros alimentos, como a gente pode identificar quais os riscos tem? Às vezes é muito comum, o alimento já está vencido, está para vencer, e aí, consome, não tem problema. É claro que tem... Põe no freezer. Então, em termos químicos, né, quais os riscos de alimento vencido? Fala assim, não, geralmente a indústria trabalha aí, mas tem um prazo aí além que pode ser usado. Né? Muito se fala também em questão de medicamentos, mas claro, especificamente dos alimentos, até para esclarecimento. Né? Pegando o gancho da cerveja, ó, claro, a cerveja vai ficar choca, mas assim, outros alimentos também, os riscos que podem ter e qual o prazo que efetivamente, olha, já passou uma semana, pode ou não pode consumir? Não, passou 2 meses. Não, esse tipo de alimento não pode. Ou às vezes, vai vencer já, mas não consuma porque já o prazo já está no limite para esse tipo de alimento. Existe isso também? Características diferentes para cada tipo de alimento, professor? Exatamente. O que, que acaba acontecendo? Depende muito do tipo de alimento, tá? E da perecibilidade desse alimento. Tá. Então, por exemplo, quando você tem alimentos que são não perecíveis, né? Aqueles alimentos que normalmente o pessoal, quando faz uma campanha de doação de alimentos, eles pedem, olha, por favor, traga 1 quilo de um alimento não perecível, né? Uhum. São aqueles alimentos que não estragam com tanta facilidade. Eles estragam, mas eles costumam durar mais. Tá? E existem os alimentos que têm uma maior perecibilidade. Então, vou citar alguns exemplos. Produtos cárneos, a própria carne, produtos lácteos, próprio leite, né? Frutas, verduras, que são alimentos que estragam com uma facilidade muito grande. Tá? E esses a gente tem que ter todo um cuidado, porque o prazo de validade ele está ali para te dar uma espécie de uma sinalização. Olha, já passou, esse alimento está aqui na prateleira do supermercado há tempo demais. Tá? É claro que existem alguns alimentos, e aí são alguns casos especiais, onde o alimento ele tem um prazo de validade até mais longo, tá? Mas o fabricante coloca lá na embalagem, vamos dizer assim, um prazo de validade que é seguro e que ele dá certeza de que, olha, nesse período aqui, 3 meses, 2 meses, enfim, o alimento vai manter as características físico-químicas, características de cor, de sabor, e também não vai desenvolver micro-organismos que possam causar problemas no consumidor, né? Para a gente poder fazer esse tipo de, um consumidor poder fornecer esse tipo de informação, são feitos uma série de testes em laboratório para ver quanto tempo que aquele alimento consegue manter as propriedades físico-químicas
e também as características sensoriais de cor, sabor, como tinha comentado, né? Então isso normalmente vem de uma análise feita em um laboratório, né? Existem alguns alimentos que têm prazo de validade extremamente longo, né? E que o fabricante, ele coloca um prazo de validade às vezes menor, porque ele diz assim, bom, se o meu produto, embora ele tenha, vou inventar alguma coisa que vem, não sei nem se vai existir isso, mas sei lá, vamos imaginar que tem um produto aí que tem um prazo de validade de 2 anos, né? Uhum. Aí ele coloca lá no prazo de validade, olha, meu alimento aqui é válido por até 1 ano, né? Por quê? Porque ele está colocando menos, por quê? Porque do ponto de vista financeiro, né? Bom, primeiro, ele está garantindo que aquele alimento está dentro do prazo seguro, tá, né, para ser consumido, mas se ele não vender durante 1 ano, poxa, é melhor então ele fechar a fábrica dele, né? Ele vai mudar. Vai girar. Então, sempre a gente, é importante a gente cuidar o prazo de validade, tá? Prestar muita atenção nisso e evitar de comprar, de adquirir, porque o consumidor, o que acontece? Você vai e você compra um alimento lá na prateleira do supermercado e fala que o alimento vence, vamos supor, amanhã. Tá? Uhum. Se você tem certeza que você vai consumir hoje, tudo bem. Agora, se você não tem essa certeza, poxa, é melhor eu não comprar aquele alimento tão próximo do prazo de validade. Porque se eu guardar em casa, aí, na hora que eu for abrir para consumir, eu posso ter problemas de saúde ou simplesmente o alimento não está mais em condições, alterou o cheiro, alterou o sabor, e aí, né, alterou isso, o produto. Isso lembra, viu, professor, essa pergunta do Fernando e a sua resposta? Alguns anos, quando surgiu aquele leite longa vida, lembra? Longa vida que durava uma eternidade, longa vida. Esse é um assunto à parte, professor. Tomar cuidado. Porque aí, professor, isso envolve a questão, outra questão séria, que é a questão dos conservantes, questão de corantes, enfim, de tantos produtos químicos, enfim, que no sentido de dar maior durabilidade ao produto, mas que também fazem mal, eu imagino. Quer dizer, como é que o consumidor deve se orientar nesse sentido do cuidado com conservantes e corantes, etc.? Na verdade, assim, a gente tem uma publicação muito interessante do Instituto de Tecnologia de Alimentos, que é um órgão do governo do estado de São Paulo, cuja sede fica na cidade de Campinas, né, em São Paulo, aqui no estado de São Paulo. Que é muito interessante que eles fizeram uma publicação justamente alertando para isso. Que existe muito essa questão de, olha, você deve evitar de comer alimentos industrializados. Claro, se você puder, se você tiver condições de consumir alimentos frescos, né, alimentos recém-colhidos, recém-produzidos, é melhor. Mas o nosso dia a dia, né, hoje em dia, não permite. Nosso trabalho, nosso ritmo diário, praticamente torna isso impossível. Né? Claro. Se cada um de nós parar para pensar, poxa, quantos alimentos não processados ou não industrializados eu consumi no meu dia de ontem? Provavelmente a grande maioria vai chegando que comeu tomate, alface, cebola, alguma coisa assim, e o resto tudo passou por algum processo industrial. Então, o processamento dos alimentos, ele é necessário, primeiro, para aproveitar melhor a safra, né? Então, quando a gente tem um excedente de produção na safra, a gente consegue estender a vida de prateleira do alimento com o processamento. E existe, claro, uma série de aditivos que podem ser usados como conservantes para os alimentos. O detalhe todo é que existe uma legislação muito rigorosa que estabelece os limites máximos que podem ser colocados desses aditivos nos alimentos para que uma pessoa possa consumir aquele alimento ao longo de toda a vida e não ter um problema. Tá? Sim. É claro que existe também o outro lado, né? Muito tempo atrás ficou famoso um filme, né, que no Brasil ele foi traduzido como... Como é que era o nome do filme? Era alguma coisa como A Dieta do Palhaço, alguma coisa assim. Que foi um americano que resolveu ir num restaurante de fast food e fazer café da manhã, almoço e janta, só fast food, batata frita, hambúrguer, refrigerante, milkshake. E aí, claro, ele passou mal, ele engordou muito, etc. E tal. Então, isso é, vamos dizer assim, um outro extremo, né? Não que você não possa comer fast food, você pode. Né? O que você não pode é café da manhã, almoço e janta, sempre aquele mesmo tipo de alimento industrializado, isso vale para qualquer tipo de alimento enlatado, processado e assim por diante. Então a gente tem que ter o bom senso, né? Sem dúvida. Consumir alimentos, sempre que possível, alimentos mais frescos e natura, frutas, verduras. Tem pesquisas que mostram que tem uma relação direta entre
maior consumo de frutas e verduras com uma menor incidência de casos de doenças degenerativas, como doenças cardiovasculares, como doenças câncer, etc. Então, isso faz bem. Então, a gente tem que aproveitar e consumir alimentos em gordura também. Né? Como em tudo na vida, né, professor? O importante é bom senso e, sobretudo, equilíbrio. Né? Pode comer um pouquinho de tudo, com moderação é perfeitamente possível. Professor Stanislau, eu peço a sua licença, mas nós vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para a transferência dos seus clientes com saída na ponta da praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Ah, felicidade. Dá pra ver por aí, em um olhar, um sorriso, até mesmo em um gesto. A gente enxerga felicidade em toda parte, basta querer. Por isso, é importante cuidar do seu olhar. Assim você não deixa de apreciar o que a vida tem de melhor. Raposo Oftalmologia. A gente entende de olhar. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, nesta quinta-feira, 21 de outubro. E hoje, entrevistando com muito prazer o professor Stanislau Bogos Júnior, que é do Instituto de Química de São Carlos, da Universidade de São Paulo. Antes de continuarmos a entrevista com o professor Bogos, eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. O tempo melhora hoje em todo o estado de São Paulo, principalmente no interior, porque aquele ar frio que está no Oceano Atlântico continua interferindo sobre todo o litoral paulista, sobe a capital de vez em quando, deu uma sensação de frio ainda muito grande durante a noite e a madrugada, entre o Vale do Ribeira, Vale do Paraíba, a capital e a Grande São Paulo, e principalmente no litoral. Muita umidade, ventos úmidos e frios que continuarão soprando durante o dia e ainda farão as temperaturas caírem durante a noite e a madrugada, a mínimas não normais nesta época do ano. Situação de instabilidade pode acontecer no litoral a qualquer momento. Tem períodos de melhoria, o sol pode até aparecer em alguns instantes, e elevar a temperatura até os 20, 22 graus, não mais que isso. Noite fria, portanto, agasalhos. Agora, boa notícia para sexta e sábado. Tempo melhor em todo o estado de São Paulo, com sol e elevação das temperaturas. Até calor no sábado.
Agora, do domingo para frente, vem frente fria, áreas de chuva. Semana que vem chuva, muita chuva para o estado inteiro. E o litoral será o que mais vai sofrer, como aconteceu recentemente e acontece ainda em todas as praias paulistas. Vivo estivesse hoje 103 anos do eterno homem do tempo, Narciso Vernizzi. A minha homenagem ao meu pai, meu professor, meu grande amigo. Um abraço a todos. O homem do tempo. Muito bem, muito obrigado, colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso nas suas previsões. E haja saúde. É, com uma temperatura oscilando como essa, né, Fernando? Sim. Calor hoje, amanhã, depois vai volta frio, enfim. E aqui também o nosso preito de saudade a Narciso Vernizzi, o grande homem do tempo do Brasil. Figura que todas as pessoas com um pouquinho mais de idade lembram. Sem dúvida. E o inesquecível Narciso Vernizzi. Referência, né, na meteorologia, e também sucedido pelo filho brilhante, o sempre competente Celso Vernizzi. Um abraço a ele, muito obrigado pela participação. Fernando Maria, o professor Bogos está entre nós ainda. Tem internauta aqui, o Paulo Eduardo Costa, mandando um abraço, sempre acompanhando esse fabuloso jornalismo. Obrigado, Paulo Eduardo, lá do presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente. Professor, duas questões que sempre, quando moleque, a gente sempre ouvia falar, olha, evite comprar enlatados que tenham sofrido algum choque, ou seja, a lata esteja defeituosa. Amassada. Eu gostaria de saber, isso procede mesmo? Qual é a reação química que pode ter? Ou houve um avanço da embalagem, da qualidade da embalagem, que isso já não acontece mais? Essa é uma questão. E a outra é, os mais velhos, assim, mais experientes, melhor dizendo, antigamente o leite era engarrafado, o prazo de validade era mínimo, né? Eu peguei o leite de saquinho, pessoal, no interior muita gente de garrafa, mas de saquinho... Eu já peguei aí, de garrafa. Viu? Aí a embalagem, né? A embalagem era de saquinho e tinha uma data de validade. Depois, com a indústria, surgiu o leite longa-vida, que o próprio Chico comentou há pouco, que hoje ganhou espaço e é praticamente adotado. Por sua vez, a gente percebe a data de validade do leite de longa-vida uma coisa espantosa, né? E a gente percebe também o aumento significativo de pessoas que têm tido reações alérgicas em relação ao leite que nós consumimos, especialmente os de caixinha. Qual a explicação, se é possível, uma explicação química desse alongamento aí e o impacto que isso pode ter no organismo? A gente está vendo também um aumento significativo de pessoas com intolerância à lactose, por exemplo. Tem relação nesse sentido, professor? Bom, vamos lá. Vamos lá. Primeiro a questão dos alimentos enlatados, cuja embalagem foi amassada, o pessoal às vezes derrubou a caixa ou derrubou a própria embalagem e amassou. Primeiro, a gente recomenda sempre que esse tipo de embalagem não seja adquirida, não seja utilizada. Uhum. Tá? Você pode sim ter, quando você... Porque assim, o material de embalagem para um alimento enlatado... O alimento que está lá dentro da lata, vamos dizer assim, ele não está em contato propriamente com o metal. Existe um recobrimento da parte interna do metal, né, com um material, vamos dizer assim, inerte, para evitar que o metal possa migrar da embalagem. Vamos imaginar, uhum, falando uma linguagem popular, que o metal enferruje, sei lá, o alimento é salgado, alguma coisa assim, e essa ferrugem passe para dentro do alimento. Então, para evitar isso, o que eles fazem? A parte interna da embalagem, uhum, ela tem um filme, né, a gente chama uma película, que é inerte, que protege o alimento do próprio metal. Tá? Então, quando você amassa, quando você derruba uma lata, né, por isso que a gente tem que ter muita atenção na hora de pegar um produto na prateleira do supermercado, né, é você ver se a embalagem não está amassada. Né? Porque se ela tiver, você deve evitar. Quando você amassa, quando você bate... numa lata, assim, quando ela cai, esse material interno pode ficar danificado e aí sim você pode ter alguma contaminação com os metais que compõem a embalagem, então a gente deve evitar. Isso é um detalhe interessante. A questão do leite longa-vida é o seguinte,
O leite longa-vida, né, que vem nessa caixinha, né, o leite de caixinha, né, o que que acontece? É a própria embalagem que faz, vamos dizer assim, grande parte do efeito de proteção do leite, de modo que ele consiga durar aí 90 dias, 3 meses, né, tem um prazo de validade bastante longo. Por quê? Uhum. Enquanto no leite em saquinho ou no leite em garrafa, né, o leite, primeiro, para ele ser comercializado, ele tem que ser pasteurizado. A gente falou da pasteurização Sim. da cerveja no início do programa. Né? Então, isso aí vai, por exemplo, se o animal, se a vaquinha lá que foi ordenhada para se obter o leite estiver doente, sei lá, ela tem brucelose, vamos imaginar, ou tem tuberculose, enfim, alguma doença, se o leite não for devidamente pasteurizado, ele pode passar algum tipo de doença para a pessoa que vai consumir. Tá? Então, você, por legislação no país, você tem que pasteurizar o leite para que ele possa ser consumido. Quando você pasteuriza o leite e coloca ele no saquinho plástico, ele é um produto para ser consumido num período de tempo bastante curto. Tá? Ou mesmo numa, vamos imaginar, uma garrafa de vidro, né? Ele é feito própria para consumo de leite, né? Em alguns lugares na Europa você tem ainda a garrafa de vidro, né? Então, com isso, você tem um prazo de validade mais curto. Na embalagem longa-vida, ela é feita de uma série de camadas de papelão, de plásticos, de metais, para impedir a entrada da luz, principalmente, porque o leite, se exposto à luz, ele vai sofrer reações químicas que vão alterar a sua composição, originando sabores estranhos. Né? Então, como é uma embalagem hermeticamente fechada, o leite ele passa por um processo de que a gente chama, né, de ultra-alta pasteurização. Eles aquecem o leite para mais de 100 graus centígrados por alguns segundos e baixam instantaneamente essa temperatura. Né? Por que isso? Porque se você aquecer demais o produto e manter por um tempo muito longo, ele fica com sabor de cozido. Né? Uhum. Então você baixa a temperatura rápido, resfria, né, e já armazena, coloca dentro da caixinha. Né? Então ali não tem, você não tem oxigênio dentro da caixa, você não tem exposição à luz, você não tem os micro-organismos que poderiam estar presentes no leite foram destruídos com o processo de pasteurização, então por isso o leite vai durar bastante tempo. Entendi. Em relação ao leite e às alergias que a gente tem hoje em dia, realmente, a gente tem verificado cada vez mais, né, problemas de intolerância à lactose. Tá? O que é intolerância à lactose? É quando uma pessoa diminui ou perde a capacidade de produzir uma enzima, né, que é chamada de lactase, que justamente quebra um açúcar que tem no leite. Tá? E como a gente não consegue utilizar, não consegue quebrar esse açúcar do leite, ele chega íntegro no intestino, onde existem bactérias. Bactérias que são benéficas do nosso aparelho gastrointestinal. Né? Todo mundo tem que ter essas bactérias para ter uma boa saúde. Vamos dizer assim. E essas bactérias vão fazer o quê? Elas conseguem usar esse açúcar. E quando elas usam esse açúcar, elas o fermentam, então vai produzir um estufamento, né, vai produzir gases, vai aumentar o que a gente chama de osmolaridade dentro do lume intestinal, então vai ter um acúmulo de líquidos, então a pessoa vai ter diarreias, vai ter flatulência, vai ter uma série de problemas relacionados à intolerância à lactose. Para resolver isso, né, ou para minimizar isso, existem alguns produtos no mercado que são produtos, leites com baixa lactose, né? Existe isso. Tem algumas pessoas que têm intolerância severa à lactose que, mesmo assim, não podem consumir o leite ou o derivado lácteo. Né? Tem alguns medicamentos, é claro que isso tem que ser prescrito por médico, por nutricionista, né? Que são enzimas que aí você, como você não produz a enzima, você toma ela na forma de um comprimido, né? Antes de consumir um produto lácteo, aí você vai minimizar esses efeitos. Mas a gente tem sim verificado um aumento da incidência de problemas de intolerância à lactose. Se isso tem uma relação com o processamento, até onde a gente sabe, não. Né? Tá. O que a gente sabe é que quando a pessoa para de consumir o leite por um tempo, tá? E aí depois volta a consumir, geralmente ela desenvolve algum tipo de intolerância à lactose. É mais comum. Quando se você é um consumidor usual de leite, né, todo dia você toma um copo de leite no café da manhã, sei lá, no seu lanche, enfim, você é menos propício, não quer dizer que não vai ter, mas é menos propício a desenvolver intolerância à lactose. Quando você retira o leite da sua dieta e depois tenta voltar com ele, geralmente surge esse tipo de problema.
Muito bem, uma ótima explicação, né, Fernando? Professor Bogos, falando um pouco agora a respeito da criança no Brasil e da educação alimentar, o que é que nós vemos de um modo geral? As crianças são, normalmente têm muita resistência à alimentação natural, legumes, verduras, frutas, né? Preferindo, é claro, o fast food, os produtos industrializados e, sobretudo, doces, uma dieta também calórica. Ou seja, por isso temos crianças de tenra idade já apresentando quadros de obesidade. E acrescente-se a isso, professor, nessa análise, a questão da merenda escolar, que no Brasil nós sabemos que muitas crianças vão para a escola exatamente por conta da merenda, porque muitas vezes passam tantas dificuldades, tantas necessidades, que a escola funciona, na verdade, muitas vezes como a única refeição dessas crianças, né? Eu sempre trago aqui no programa um exemplo, um levantamento feito pelo professor Fernando de Maria, que está aqui do meu lado, com relação a uma situação que eu reputaria como dramática, que é um levantamento feito na prefeitura de São Vicente, que é uma cidade aqui próxima a Santos, né? Que registrou o seguinte, que às segundas-feiras, professor, há um aumento no consumo, aumento de 50% no consumo de arroz e feijão nas escolas da rede pública, municipal e estadual. Ou seja, o que sinaliza claramente que aos finais de semana essas crianças realmente passam, muitas vezes passam fome. Então essa é uma realidade do Brasil de hoje. E diante disso, professor, como educar as crianças? Como fazer com que as crianças tenham uma alimentação equilibrada, balanceada, saudável, seja na merenda escolar ou seja na medida do possível em casa, professor? Essa questão da alimentação infantil é uma situação bastante séria, né? A gente tem verificado, isso não é apenas no Brasil, isso é a nível mundial, né? Um aumento do sobrepeso ou até mesmo de obesidade em crianças, né, em idade muito precoce, vamos dizer assim, né, justamente pelo consumo exagerado de produtos muito ricos em calorias, como, por exemplo, ricos em açúcares e gorduras que não são saudáveis, né. É vamos dizer assim, um trabalho que precisa ser feito, principalmente por parte dos pais, por parte dos, enfim, nutricionistas que estão acompanhando na escola, né, quando a escola tem a felicidade de ter um nutricionista para poder, sim, elaborar o cardápio, né, e principalmente a educação que tem que ser dada, né, pelos pais, para que aquela criança não tenha, vamos dizer assim, o hábito de ingerir refrigerantes, produtos adoçados ou produtos extremamente gordurosos no dia a dia. Esse que é o problema. Como a gente comentou anteriormente, a questão do bom senso, né, ela também vale, é claro, para a criança. Né? Claro. Então, se a criança tem o hábito de todo dia, no horário do intervalo, lá na hora do recreio, ir para a cantina e comer o cachorro-quente, tomar um refrigerante, né, refrigerante normal, que a gente fala hoje em dia, né, que não é um refrigerante diet, não é um refrigerante sem açúcar, né, ela vai, vamos colocar assim, entre aspas, ela vai ficar... vai gerar uma espécie de uma... O termo não é o mais adequado, mas ela vai ficar aficionada, vamos dizer assim, por aquele alimento, porque o nosso cérebro nos recompensa, né? Quando você come um alimento doce ou muito gorduroso, ele dá aquela sensação de saciedade, de bem-estar. Então, na cabecinha lá da criança, isso já vai ficando, já vai gerando um sistema de retroalimentação. Quanto mais ela come, mais ela fica satisfeita, só que queima rápido aquela caloria, começa a gerar obesidade, e aí tem uma série de problemas. Então, isso vai vir, é claro, com certeza, de uma educação alimentar. Então, a necessidade do acompanhamento do nutrólogo, do nutricionista, a própria família em casa, né, para poder inserir alimentos que são mais saudáveis, evitando aqueles alimentos que são excessivamente calóricos no dia a dia. Né? De vez em quando, você pode comer um sorvete, você pode comer um problema, né? Mas sempre essa questão do bom senso, né? Isso não virá um hábito, né? Isso que é o grande detalhe. E o papel do gestor público e da escola é também um papel fundamental, no sentido da preocupação
com a merenda que é servida às nossas crianças, que o critério não pode ser o critério do mais barato, que é a licitação no Brasil, né? O critério da licitação no Brasil é, do procedimento licitatório, é o mais barato, é sempre assim, e é o de pior qualidade. Então temos que pensar nisto, e o gestor público tem grande responsabilidade nessa questão. Sim. Sem dúvida nenhuma, da merenda escolar, que é fundamental num país pobre como o nosso. Tá? Infelizmente não é bem assim, lamentavelmente. Professor Bogos, eu peço a sua licença mais uma vez, nós vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos aí para o último bloco do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Até já. Voltamos. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para a transferência dos seus clientes com saída na Ponta da Praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Ah, felicidade. Dá pra ver por aí, em um olhar, um sorriso, até mesmo em um gesto. A gente enxerga felicidade em toda parte, basta querer. Por isso, é importante cuidar do seu olhar. Assim você não deixa de apreciar o que a vida tem de melhor. Raposo Oftalmologia. A gente entende de olhar. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na Rádio BocNews. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta quinta-feira, 21 de outubro, e hoje recebendo com muito prazer, virtualmente, o professor Stanislau Bogos Júnior, que é do Instituto de Química de São Carlos, da Universidade de São Paulo, falando sobre a questão da indústria de alimentos. Tema da maior relevância, importantíssimo. Inclusive, professor, nós temos agora imagens do filme ao que o senhor fez referência. Olha lá, Super Size, Dieta de um Palhaço. Exato. E parece que agora está vindo o segundo. Parece que está vindo o segundo filme, né, agora. Parece que é o KFC eu agora. Eu ouvi alguma coisa. É que o cidadão também sim. Sim, top de frango. Frango frito, que frango eles são. Americano adora frango frito. Enfim, é por aí. Mas eu queria chamar mais uma vez o professor Fernando de Maria. Por favor, Fernando. Professor, dentro dessa linha, eu gostaria que o senhor explicasse, e sempre houve uma polêmica muito grande, mas é uma realidade, a presença, que muita gente não percebe, nas embalagens, daquele tezinho amarelo, né, que são os transgênicos. Se você explicasse que houve uma reação muito grande na época da introdução dos transgênicos aqui no Brasil, tá? Hoje é uma realidade, boa parte de alguns produtos industrializados
que usam milho, soja, tem lá o tezinho. Qual é a reação, qual a diferença desses produtos que tem aí, usam algum produto modificado geneticamente, dos outros? Que impacto isso pode ter aí nas pessoas, em termos, obviamente, da sua área química? Que impacto pode ter isso daí? Porque existe ainda, muita gente nem percebe muito, mas a gente percebe cada vez mais produtos aí usando aí nas suas embalagens o famoso tezinho, entre outras expressões, mas o tezinho é basicamente em todas elas, boa parte delas pelo menos. Isso, exato, Fernando. O que acontece? É como se fosse uma placa de trânsito, né? Sim, triângulozinho, tem uma letra T no meio, T, né? Isso. Isso daí é um símbolo que é obrigatório colocar por lei, né? As indústrias devem colocar sempre que elas fazem uso de alguma matéria-prima que foi modificada geneticamente, ou seja, de um alimento transgênico. Tá? O que são os transgênicos? Os alimentos transgênicos são alimentos que, no seu processo de desenvolvimento, dentro de laboratórios específicos para essa finalidade, são feitas modificações a nível genético para que possa se alcançar alguma vantagem, principalmente do ponto de vista de produtividade ou de nível agrícola, vamos dizer assim. Tá? Uhum. Então, vou citar alguns exemplos assim, bem genéricos, tá? Existe uma série de outros exemplos, mas só para poder ilustrar. Então, por exemplo, vamos supor que você tem um local onde você vai plantar milho, por exemplo, né? Um pé de milho, ele tem aquele tronco fininho e normalmente ele atinge uma altura relativamente alta, mais ou menos a altura de uma pessoa, 1,70m, por aí mais ou menos. Tá? Então, se tem muito vento nessa região, o que vai acontecer? Vai quebrar esses pés de milho e você não vai conseguir produzir milho naquela região. Porque antes da espiga estar pronta, bateu um vento e já virou a plantação. Então, o que o pessoal faz? Eles vão lá, fazem uma modificação genética de modo a produzir uma variedade de milho que seja mais baixinha. Né? Uhum. Com isso, quando bater um vento ali, não vai quebrar, ou vai quebrar menos os produtos naquele local, naquela região. Né? Então, a modificação genética é mais ou menos isso. Isso pode ser feito para tornar uma planta resistente a algum tipo de defensivo agrícola. Então, você vem e aplica um defensivo agrícola na lavoura, mata todas as ervas daninhas, menos aquele pé de feijão, ou de soja, ou de milho, que foi modificado geneticamente porque ele é resistente ao defensivo agrícola. Tá? Então, isso aí facilita o manejo agrícola ou nos sistemas de produção agrícola. O que acontece é o seguinte, muita gente é contra o transgênico porque acaba dizendo o seguinte, olha, o transgênico ainda não se sabe se ele poderá ou não causar algum efeito prejudicial à saúde. Tá? Então, isso na Europa, principalmente, existem alguns países que têm uma restrição muito severa para não entrada de alimentos transgênicos. No Brasil isso não acontece, né? A gente faz uso de alimentos transgênicos, como você falou, principalmente o milho aqui que a gente tem no Brasil, soja também, é transgênico, e o pessoal tem que colocar, né, no rótulo do alimento quando fizer uso desse tipo de matéria-prima modificada geneticamente. Uhum. Professor, uma questão que também discute-se muito hoje em dia é a questão da alimentação orgânica, vegana, vegetariana, macrobiótica, como alternativas à alimentação tradicional no Brasil, do arroz, do feijão, enfim, da verdura, da carne. Se bem que carne hoje em dia não dá nem para comer mais, né? Mas até chip na carne. Substitui pelo ovo, tá? Substitui pelo ovo, enfim. Como é que o senhor avalia, como é que o senhor vê os benefícios, se é que o senhor considera que há benefícios nesse tipo alternativo de alimentação? Tá, vamos lá então. O que acontece? Quando a gente fala de alimentação orgânica, tá? O que é um alimento orgânico? A denominação orgânica é quando você produz um alimento, seja um frango, uma carne bovina, ou seja, bovino, o leite, ovos, frutas, verduras, legumes, sem fazer uso de antibióticos, de conservantes. Então, tem toda uma série de exigências para o agricultor, para o produtor, lá, o pecuarista, para que ele possa
produzir um alimento, seja de origem animal ou de origem vegetal, no qual não foram usadas substâncias químicas como hormônios, como antibióticos, como promotores de crescimento, como pesticidas lá na lavoura, na agricultura, enfim. Sim. E aí isso tudo é certificado, né? E aí vai receber um selo, né, de que é orgânico, e isso tem um custo, né? Como ele não vai usar esses, vamos dizer assim, esses defensivos, esse material todo, ele vai produzir menos, então é um produto, vamos dizer assim, que foi produzido sem o uso dessas substâncias, o que não garante, não te dá 100% de certeza de que não tem resíduo, tá? Porque você pode ter uma lavoura, por exemplo, onde era feita a aplicação de agrotóxico durante décadas, e aí o produtor resolveu, nos últimos anos, não fazer mais uso. Então ele conseguiu produzir sem o uso do agrotóxico, mas no solo pode ser que tenha resíduo, e a planta ainda pode apresentar alguma coisa, né, já que ela absorve os nutrientes do solo. Tá? Mas claro, isso te dá uma certeza, vamos dizer assim, de que pelo menos não foi produzido alimento com uso de aditivos, de substâncias que são controversas aí, tá? E seria um orgânico. No caso da alimentação vegetariana, né, quando a pessoa tira produtos de origem animal, se alimenta apenas de produtos de origem vegetal, né, ou alimentação vegana, né, que é uma outra denominação, que a pessoa... Existe uma série de pequenas minúcias aí, existe o novo lacto vegetariano, os lactos... ela é vegetariana, mas ela come ovo e bebe leite. Não consome nada. E tem essas minúcias aí. O que a gente recomenda em relação a isso? Bom, se você optar por uma dieta, por exemplo, eu vou retirar os alimentos de origem animal da minha dieta, não faça isso por sua conta e risco. Procure um médico, procure um nutricionista para ter um acompanhamento, porque simplesmente você ir lá e cortar do dia para a noite um alimento que te fornecia uma série de vitaminas, de minerais, de componentes que são importantes para o seu organismo, do dia para a noite, isso pode gerar algum problema para a sua saúde. Né? Claro. Eu acho que é muito uma questão de opção de vida. Olha, eu decidi que não vou mais consumir determinado alimento, sei lá, carne ou alguma coisa. Mas faça isso com acompanhamento de um profissional para evitar, para ele suplementar. Olha, vai faltar, vou imaginar aqui, estou inventando o caso. Vai faltar a vitamina do complexo B, então vamos suplementar, já que você não tem aquilo, pelo menos até o seu organismo se adaptar, você ter um cardápio de frutas e verduras variados, porque aí você compensa os nutrientes que estão faltando pela diversidade de frutas, de verduras, de legumes que você naturalmente vai ter que colocar no seu dieta. E a alimentação macrobiótica, professor, porque também é uma alimentação que é muito... muita gente se vale dela. Hoje nem, acho que no passado era até mais, hoje nem tanto, mas de qualquer maneira, como é que o senhor vê? A macrobiótica, só para eu me localizar, que você fala é aquele que não cozinha os alimentos, que consome eles... É o arroz integral, é o arroz integral, basicamente, né? A alimentação é essa, quer dizer, não permite que seja retirado todas as propriedades do arroz. Basicamente é o arroz integral e outros alimentos como feijão azul, que é basicamente muito associado ao Zen budismo, o Yin e o Yang, o alimento mais forte, o outro nem tanto, enfim, é mais associado à filosofia Zen budista. O que acontece? Da mesma forma, né, essa nutrição macrobiótica, ela é uma nutrição principalmente baseada na alimentação vegetariana, o mínimo possível, ou muitas vezes até com ausência de produtos de origem animal. Então vale a mesma regra que a gente falou antes, procurar um bom profissional antes de você começar a modificar a sua dieta. No caso do arroz integral, vamos fazer um parêntese aqui, o arroz integral é muito interessante. Tá? Por quê? Porque o arroz integral, como você não faz um polimento completo do grão de arroz, ele vai ter muita fibra. Exatamente. E o consumo de fibras é muito importante para a nossa dieta. A gente tem algumas pesquisas que a gente faz aqui no Instituto, em colaboração com outros professores, que é o seguinte, a gente comentou antes, né, dos micro-organismos que existem no nosso intestino, né, que são muito importantes para a manutenção da nossa saúde, né, são o que a gente chama de microbiota intestinal. Sim. Essa microbiota intestinal, ela se alimenta do que a gente come. E eles vão precisar principalmente de alguns componentes que vêm
dos alimentos de origem vegetal. Então, por exemplo, as fibras. Tá? Nós não conseguimos digerir fibras. Né? Então, a gente tem que pensar assim. Tanto o melhor exemplo é o seguinte, você quer perder peso, você quer emagrecer, você aumenta o consumo de vegetais na sua dieta, alimentos ricos em fibra. Por quê? A fibra ela vai absorver a água, então ela vai dar uma sensação de que o seu estômago está cheio, né? Vai aumentar, claro, consumir fibra você tem que ingerir também uma boa quantidade de água, né, diariamente, uma água devidamente tratada, de boa qualidade, né? E aí com isso você vai aumentar o volume que está dentro do intestino, vai melhorar o funcionamento intestinal, e essas bactérias que vivem no intestino, elas vão se alimentar de alguns componentes da fibra e vão produzir algumas substâncias, né, que o nome químico delas são ácidos graxos de cadeia curta, uhum, acetato, propionato e butirato, que tem um efeito protetor da mucosa intestinal. Então eles restauram o componente da mucosa intestinal, porque assim, se a mucosa do seu intestino, a mucosa interna do intestino, as paredes internas do intestino, não estão saudáveis, né, o que acontece? Não adianta você ingerir vitaminas, minerais, seja através dos alimentos, seja através de suplementos, porque ela não consegue atravessar essa parede, claro, do intestino, essa barreira. Né? Claro. Então, com isso, o consumo de fibras vai produzir esses ácidos graxos de cadeia curta, eles vão ajudar a ter um efeito anti-inflamatório no intestino, melhorar o funcionamento intestinal, né? E isso também vai fazer bem para a saúde. Então, falei o arroz integral, então é fibra. Uhum. Então, um parênteses aí para poder comentar sobre isso especificamente. Muito bem. Fernanda Maria, Chico, algo mais? Nós já estamos Chico aproximando aqui do final. Chico, tem passa que muito rápido, viu, professor? Mas... passou rápido. Eu tenho uma coisa depois que o Fernando comentar, eu tenho um pontozinho que eu quero comentar com vocês. Pois não. É que assim, o assunto é tão rico. Claro, claro. O assunto é tão rico, o professor comentando aí. Aí eu, se permitir, são algumas questões aqui que me chamam muito a atenção. Claro, claro. Aí no aspecto, obviamente, na hora do cozimento das comidas, né? Existe alguma questão especial, por exemplo, que as pessoas devem se atentar, porque às vezes na hora que a pessoa vai cozinhar um alimento, ele perde muito das suas... da sua riqueza, propriedades que ele tem, e isso, existe algumas dicas, olha, o ideal, em vez de botar no micro-ondas, o certo tem que cozinhar, porque ele vai, não sei, os exemplos que o senhor pode dar. Uma outra questão também, que se comenta muito, sobre o pH da água, né, especialmente águas minerais, né, como que a gente saber isso aí, até pela nossa qualidade. Um médico amigo meu sempre falou, compre sempre água com pH acima de 7. Se tiver abaixo de 7, ela não é uma boa água, ela é uma água que pode depois com o tempo ácida, digamos assim, né? Não sei se procede essa questão química aí, se o senhor puder explicar essa questão da água. E voltando à questão da cerveja, que agora tem uma onda lá, toda cerveja é puro malte, né? A gente sabe que nem toda cerveja tem puro malte, né? Como o consumidor pode identificar lá na embalagem, que raramente as pessoas leem, eu tenho esse hábito de ler embalagem, malte e outros ingredientes, né? Isso é muito comum em algumas marcas, especialmente as mais populares, mas até identificar isso daí, que é claro, isso tem uma diferença aí sensível, não só no sabor, que obviamente tem sabor e bolsos para todos, mas para efetivamente a pessoa identificar se é puro malte, se é malte, porque às vezes é muita informação e é muita confusão isso daí. Hoje todo mundo é puro malte aí. Professor Bogos, posso acrescentar mais uma pergunta que mistura as duas últimas do Fernando? Uhum. É que dizem, os velhos cervejeiros dizem que o segredo da cerveja é a água. Procede essa informação? Perfeito. Por favor, por favor. Por favor, responda, por favor. Vamos lá. Vamos lá. O que acontece? Deixa eu só tomar nota aqui para não me perder. Não, a primeira foi o cozimento. Cozimento, micro-ondas e tal. O cozimento dos alimentos, vamos lá. Sim, quando você tem o cozimento dos alimentos, ele é importante, tá? Por quê? Porque muitos alimentos, quando a gente fala de alimentos de origem vegetal, principalmente, você tem no próprio alimento, como se fosse uma espécie de uma defesa da própria planta, vamos dizer assim, o que a gente chama de fatores antinutricionais, tá? Que são destruídos quando você cozinha os alimentos. Então, tem sim certos alimentos que você pode consumir cru, que você deve consumir cru. Vou citar alguns exemplos. Maçã, alface, tomate, você pode consumir eles sem cozinhar, que não vai fazer mal nenhum, banana, enfim, frutas de uma maneira geral. Tá?
Porém, tem alguns alimentos que têm isso que a gente chama de fatores antinutricionais. Um exemplo é o ácido fítico, tá? Que é uma substância que está presente em alguns grãos, como por exemplo a própria soja tem isso. Tá? E se você não fizer um tratamento para a soja, ou para esses grãos, ou para esses alimentos que contêm essa substância, o que ele vai fazer? Ele vai roubar minerais do seu organismo. Tá? Então isso é muito visto, de uma maneira muito prática, o pessoal descobriu isso no passado, quando eles colocavam soja na alimentação de suínos, né? Então, como a soja ela tem bastante proteína e bastante gordura, o porco comia o grão de soja, ele ganhava peso muito rápido, chegava no peso de abate muito rápido. Só que quando começaram a fazer isso e não sabiam desse problema do fitato, o que acontecia? Às vezes, acontecia do porco ter problemas de fratura das pernas, porque ele ganhava muito peso, só que ao mesmo tempo, esse componente antinutricional que estava na soja roubava minerais, no caso o cálcio, os ossos iam ficando fracos e aí eles descobriram, opa, tem que fazer um tratamento aqui. Então hoje eles sabem que para você fornecer grão de soja para suínos, por exemplo, para elaborar rações, você tem que fazer um tratamento térmico na soja que inativa essas substâncias e aí então você não tem esse tipo de problema. Então o cozimento, ele é, toda essa, isso que eu estou falando é para destacar que o cozimento ele é importante. Tá? Não dá para a gente comer 100% dos alimentos crus, alguns seria impossível. O grão de arroz é muito duro, você vai quebrar o dente comendo lá, por exemplo, o grão de feijão, etc. Tá? O problema do cozimento, ele reside que com o cozimento você pode perder principalmente minerais e principalmente vitaminas. Principalmente vitaminas do tipo hidrossolúvel, que são aquelas vitaminas que se perdem, que se dissolvem em água e acabam sendo perdidas. Tá? Isso pode acontecer? Pode acontecer. Tá? Como é que você compensa isso? Você compensa isso fazendo um cozimento sem usar temperaturas excessivamente elevadas. Tá? Temperaturas excessivamente elevadas de cozimento, elas podem dar origem, por exemplo, a degradações de gordura, gordura que está naturalmente presente no alimento, formar radicais livres que vão ser tóxicos, que vão gerar problemas, podem gerar problemas na saúde. Tá? Então, assim, o cozimento ele tem que ser feito na temperatura certa, pelo tempo certo. E aí vai variar para cada tipo de alimento em especial. Tá? Então, da questão do cozimento seria mais ou menos isso, evitar cozimentos, principalmente para vegetais, por um período de tempo muito grande. Né? Ou usar excessiva temperatura no cozimento, que é a pessoa que gosta de... que pega um pãozinho de manhã para comer pão com manteiga e põe na torradeira e põe lá no último, né? Que o pão ele não sai torrado, ele sai quase com carvão. Não é bom para a saúde. Não dá. Eu sei que tem gente que gosta, mas... isso não vai fazer bem para a sua saúde. Né? E seguir o que está na embalagem, né? A temperatura, porque ali já está, obviamente, já... Exatamente. Né? Para os alimentos industrializados, sem dúvida. Você tem na embalagem, com certeza, você tem essas questões que estão na embalagem. Uma coisa muito importante da embalagem, que normalmente está lá, às vezes a gente passa batido, é o seguinte. Muitas vezes na embalagem fala assim, evite congelar e descongelar o alimento. Né? Então o pessoal, às vezes, sei lá, foi lá, comprei uma lasanha pronta. Aí tirei da geladeira, vou fazer ela hoje ao meio-dia. Aí me perdi, vou comer fora, me convidaram a comer fora, aí eu volto com ela para o freezer. Ou seja, esse descongelar e congelar chega num ponto que o alimento pode estragar, pode acabar. Então evitar congelar e descongelar o alimento é muito importante. Em relação ao pH da água, acontece o seguinte. Água para o consumo, para você beber, né, as nossas estações de tratamento de água, elas devem fornecer uma água com pH que a gente chama que é concentração hidrogeniônica de concentração hidrogeniônica da água, que também é um conceito, o pH, que foi descoberto dentro de uma cervejaria. Aí eu já conto essa história para vocês. Tá? Foi descoberto dentro de uma cervejaria. O que acontece? A água para consumo ela tem que ter um pH que não pode ser muito ácido. Tá? Ela tem que ter um pH de 7 até 9, mais ou menos, assim, estou falando de valores bem, de maneira bem grosseira. Você pode consultar o pH da água que você consome ou que chega na torneira da sua casa. Se você procurar no site da estação de tratamento de água da sua cidade, eles têm lá um laudo, normalmente é um laudo mensal. Algumas cidades eles fornecem esse laudo por bairro e eles informam lá o pH da água. Tá? Então, assim, é muito difícil de você ter uma água com pH muito ácido. Tá? Porque um pH muito ácido na água indicaria presença de matéria orgânica. Tá? Detalhe. Seria muito difícil ter um pH muito ácido numa água que foi tratada.
Uhum. Tá? Agora, você pega uma água direto de uma fonte, ela pode ser um pouco mais alcalina, sim, um pouco mais ácida. Exatamente. Tá? Muito bem. No nosso corpo, nós temos um sistema que chama-se sistema de, um sistema de tamponamento para o pH no sangue. O que, que é isso? O nosso corpo, ele não suporta variações de pH. Então, nós temos um sistema natural no nosso organismo que envolve algumas reações químicas do íon bicarbonato, que fazem o quê? Que sempre que você ingere, por exemplo, uma água que é muito alcalina ou o extremo oposto, que é ácida, o seu corpo vai dar um jeito de corrigir o pH dessa água, evitando, amortecendo as variações de pH. Tá? Então, assim, claro que se uma pessoa tem problemas de gastrite, o excesso de acidez no estômago, se ela tomar uma água alcalina ou uma água com uma alcalinidade residual expressiva, ela pode dar uma segurada um pouco nessa azia aí, mas não é isso que vai curar a azia dela, ela vai ter que procurar um médico para procurar um antiácido, claro, ou um outro tratamento para tomar. Tá? Então, pH da água é, de uma maneira mais rápida, é mais ou menos isso. Então, assim, qual que é a melhor água para você consumir? pH neutro. pH neutro é o pH igual a 7, o mais próximo de 7 possível. Nem tão alcalina, nem tão ácida. Nem tão ácida. Ah, mas eu ouvi dizer que a água alcalina, ela é boa, porque se eu tomar ela, eu evito a formação de câncer. Na verdade, assim, se você ingerir uma água muito alcalina, o teu corpo, por esse sistema natural que ele tem, do íon bicarbonato, ele vai dar um jeito de não fazer o pH do seu sangue variar muito. Tá? Então, isso aí é bem interessante, é bem bacana. Quando que ocorre uma variação de pH no sangue? Tá? Quando você... Sabe aquele sono que dá depois de almoçar? Uhum. Aquilo ali, o que que acontece? No estômago, né, a digestão começa na boca, né, com as enzimas que tem na saliva, com uma boa mastigação. Então, você ingeriu um alimento, e aí o alimento cai no estômago, isso todo mundo sabe, tem ácido clorídrico no estômago. Né? Ácido, que é um ácido forte para ajudar na digestão do alimento. Como é que você forma ácido clorídrico no estômago? As células das paredes do estômago retiram da sua corrente sanguínea prótons, né? Retiram átomos de hidrogênio para combinar com o cloro e formar ácido clorídrico. Então, aquela retirada mínima de hidrogênio para formar ácido clorídrico no estômago já te dá um baque e você fica todo sonolento. Então, isso significa o quê? Que se você tomasse uma água muito alcalina esperando alcalinizar o seu sangue, você ia passar mal. Tá? Então, não é por aí. Aliás, professor, permita só um rápido parênteses. Isso me remete àquelas estações de água que as pessoas de idade compram aqueles copinhos e vão tomando de todas as formas. Isso aqui é bom para o rim, aquilo é bom para o fígado, aquilo é bom. No fim do dia a pessoa está passando mal, chega no hotel, é um horror. Isso é muito comum em estação de água. Exatamente. Um detalhe importante é assim, existe a hidroterapia, tá? Existe a possibilidade de algumas águas minerais, a gente tem muitas distâncias no Brasil, né? Algumas você tem águas que vão realmente ajudar a equilibrar, a pessoa está com deficiência de alguns minerais, etc. Isso é bacana. Mas o que eu falo é dessa situação específica que às vezes a pessoa diz assim, ah não, eu ouvi dizer, me mandaram pelo WhatsApp, que a água alcalina, nossa, ela cura de o encravada a cura tudo. Então, não é bem assim. Falei, quando é assim, não é. A questão do malte, desculpa, eu não sei se... É, o puro malte, puro malte. O puro malte, tá. O que que acontece? Como é que a gente faz cerveja? De maneira bem rápida, né? Uhum. Não esticar demais o tempo aqui. Para fazer cerveja, você precisa de 4 ingredientes. Tá? São eles. Água, uma água de boa qualidade. Mais de 90% da cerveja é água. Tá. Você precisa de malte. O que que é malte? Malte é cevada, que é um grão. Tá? Uhum. Você pode usar tanto cevada quanto trigo. Tá? E esse grão cevado ou de trigo tem que passar por um processo chamado processo de malteação. O que é malteação? Você faz esse grão germinar. Então, isso ativa uma série de enzimas dentro do grão que vão quebrar o amido, que é uma reserva de carboidratos, né, um polímero que tem dentro do grão, quando você for fazer a cerveja. Tá? Então, começa, você germina o grão quando a raiz dele, que a gente chama de radícula, né, no grão atinge ali mais ou menos os 4 centímetros, você sabe que o grão já está com as enzimas bem ativas. Aí você aplica calor, você interrompe o processo de germinação do grão,
E você pode fazer um processo de torrefação nesse grão para produzir maltes mais escuros e maltes mais claros. Com esse grau de torrefação, de calor que se aplica no grão, agora não é mais grão de cevada, é grão de malte, né? Uhum. Você vai ter uma cerveja, fazer uma cerveja mais clara, uma cerveja avermelhada ou uma cerveja escura, só variando o tipo de malte que você vai utilizar. Tá? O detalhe é o seguinte, para baratear custos, principalmente nas grandes empresas, o produto que a gente chama de cervejas de massa, que são, massa não é massa de pão, é para massa da população, população, a grande maioria da população. Tá? O que, que eles fazem? Para diminuir a quantidade de malte, porque o malte é um ingrediente caro, eles podem adicionar outras fontes de amido. Tá? Principalmente o grits de milho e grits de arroz. Tá? Existem outros, mas principalmente são esses. Tá? Então, isso seria a questão do malte. Além do malte, você tem... Então, o malte faz o quê? Ele fornece açúcares, que as leveduras vão fermentar, vão produzir etanol, que é o álcool da cerveja, vão produzir CO2, que é o gás da cerveja, né? Vão produzir, ajudar também na formação da espuma da cerveja. Vem o lúpulo. Tá? O lúpulo é como se fosse um tempero, ele vai dar aroma, ele vai dar amargor para a cerveja, porque a cerveja, se não tivesse o lúpulo, ela seria uma bebida enjoativa, muito doce. Né? Sim. Então é que nem no cafezinho, né? O café está muito amargo, você põe o quê? Você põe um pouco de açúcar, então o doce e o amargo eles se equilibram. Ele, né? Claro. Então o que você faz? Na cerveja muito doce, você põe o lúpulo, ele vai dar um amargor para a cerveja não fica enjoativa, melhora o drinkability da bebida, que a gente chama. Drinkability significa... que você toma um gole e você quer tomar o segundo e o terceiro. Isso é o drinkability, tá? Então, como identificar... Ah, sim, e ainda o último ingrediente, que é a levedura, que é quem realmente transforma, né, toda essa mistura em cerveja. Tá? Então, esses são os ingredientes para produzir cerveja. Então, o que, que acontece? A questão do malte, como identificar? Hoje, a legislação brasileira recomenda, né, que a empresa que fabrica a cerveja tem que colocar no rótulo se usa outros ingredientes além do malte. Então, quando você tem, por lei, uma cerveja tipo extra ou uma cerveja puro malte, ela é uma cerveja que tem que necessariamente ter sido fabricada 100% com malte, ou malte de cevada, ou malte de trigo, se for uma cerveja de trigo. Se usar outros ingredientes, aí não é uma cerveja puro malte. E ele tem que informar isso no rótulo. O Fernando comentou que gosta de ler rótulo, né, de alimentos. Sim. Meus alunos acabam aprendendo a ler rótulo também, de tanta gente falar. Normalmente, a ordem dos ingredientes, numa aquelas letrinhas miúdas que estão no rótulo, é a ordem de quantidade. Certo. Então, se um produto lá aparece água, malte, então o malte é o segundo componente. Tá. Aí vem adjuntos. Se tiver adjuntos, tem outras coisas ali. Só Deus sabe. E a questão da água? E a questão da água, só para fechar o que o Francisco perguntou, né? Sim, a água é muito importante. Tá? Como eu falei, a água, 90% da cerveja é água. Então, o que você tem que fazer é principalmente, ou você tem uma água de boa qualidade, uma boa fonte de água para a fabricação da cerveja, ou então você precisa fazer a correção dos minerais que estão presentes nessa água. Hoje, as grandes indústrias cervejeiras, elas conseguem, vamos dizer assim, acertar a quantidade de minerais da água de modo a ter uma água que seja adequada para a produção do tipo de cerveja que eles querem fazer. Então, é muito comum, eu quero fazer uma cerveja mais amarga, vou aumentar um pouquinho a quantidade de magnésio da cerveja. Ah, eu tenho uma água com uma alcalinidade residual muito alta, então eu vou dar uma acidificada nessa água, vou usar um malte acidificado para a levedura depois poder trabalhar bem. As enzimas do processo trabalharem bem também. Muito bem, devidamente esclarecido, professor, nós estamos já no limite do programa, mas o senhor disse que gostaria de acrescentar um ponto, e eu deixaria esse um minutinho para o senhor colocar esse ponto antes da gente encerrar. Perfeito. Tá bom, professor? Vou tentar ser breve. Pois não. O que acontece? É mais uma curiosidade, tá? E envolve algumas pesquisas que a gente faz aqui no Instituto também. Pois não. Esses ingredientes que são usados para fazer cerveja, o lúpulo, o pessoal acreditava que não era possível plantar lúpulo no Brasil. Isso é uma história muito bacana, muito bonita. Tá? E aí, porque o lúpulo normalmente é produzido nos Estados Unidos ou na Europa. Tá? Então, os principais produtores de lúpulo no mundo hoje, Alemanha, principalmente a região de Hallertau, na Alemanha, Estados Unidos, estados como Oregon, ou seja, países que estão mais ou menos no mesmo paralelo do globo, que são regiões muito frias e que têm muitas horas de sol durante o dia. Tá? Dependendo da época do ano, aí você tem mais de 10 horas de sol
no dia. É, só que o brasileiro, né, como aquela história, sou brasileiro, não desisto nunca, começaram a fazer uns experimentos e viu que dá para produzir lúpulo no Brasil. E hoje nós temos essa iniciativa de produção de lúpulo no Brasil. E aqui no Instituto a gente presta esse tipo de serviço de análise química de lúpulo. Tá? A gente orientou já 2 mestrados nessa área usando lúpulos nacionais para produção de cerveja. Isso já não é mais uma novidade. Se sabe que dá para produzir lúpulo no Brasil e produzir lúpulo com qualidade. Tem gente plantando lúpulo desde o Rio Grande do Sul até a região lá do Brasília, que é a região de clima quente, sempre dizem que nunca ia produzir lúpulo, estão produzindo lúpulo de altíssima qualidade. Bahia, cada vez mais está se espalhando no país a produção de lúpulo. Só para ter uma ideia, são mais ou menos, o Brasil, as grandes indústrias importavam 100% do lúpulo que era utilizado para fazer cerveja. Nós somos um dos maiores produtores de cerveja do mundo. Né? Então, tem um grande mercado aí. Né? E, só para encerrar, igual outras culturas, no Brasil o pessoal está conseguindo fazer o que no milho, no feijão, eles chamam de safrinha. No Brasil, dependendo do lugar do país, eles estão conseguindo tirar uma segunda ou terceira safra de lúpulo. O que deixa o pessoal dos Estados Unidos, da Europa, simplesmente deslumbrados com isso, porque lá eles produzem uma safra por ano só. Então, nesse sentido, o Brasil é um país abençoado, né? Sem dúvida. Produzir mais de uma safra por ano. Sem dúvida. Professor Stanislao Bogos, eu queria agradecer muito a sua participação, os seus esclarecimentos, essa verdadeira aula verdadeira que tivemos aula. Aqui, tá certo? Sobre alimentos, sobre a questão de química, e o senhor como professor do Instituto de Química de São Carlos, da Universidade de São Paulo, foi um privilégio tê-lo entre os nossos entrevistados, professor. Agradeço em meu nome do Fernando de Maria, muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço, Francisco, agradeço o Fernando, agradeço a BocNews pelo convite, sempre um prazer. Quando quiserem bater um papo de novo, fiquem à vontade, a gente está à disposição. Para poder levar um pouquinho do conhecimento da universidade também. Claro. Para a população em geral. Sempre um prazer. Sem dúvida. Verifica-se por aí que o Brasil tem um país maravilhoso. Muito sérias, gente muito capaz, gente muito competente, graças a Deus. Sem dúvida. Investir o país não é ciência. Não é dominado pela mediocridade. Exatamente. Aliás, temos coisas muito boas no país. Tá certo? E o nosso papel é exatamente esse, é o de procurar levar boa informação, informação de credibilidade e seriedade para todos os nossos amigos internautas. Muito obrigado ao professor Stanislao Bogos Júnior, do Instituto de Química de São Carlos, da Universidade de São Paulo. Muito obrigado ao Fernando de Maria, a toda a equipe técnica e especialmente a você, amigo internauta. Nós estaremos de volta amanhã em mais uma edição do Jornal em Foco. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.